Jogando no card principal. Sim, perfeito. We go to the judges' scorecards for a decision. The judges score the contest 50-44, 50-44, and 50-45 for the winner by unanimous decision, Jailton Moyagio Almeida. I'm here with the winner, Jailton Almeida. Jailton, an extremely dominant performance. You closed him out throughout five rounds. Give me your thoughts on the matchup. Foi uma performance extremamente dominante. Você dominou durante cinco rounds. O que você achou da tua performance? Lembra que ontem eu disse pra vocês? Ele falou que ia ter porrada. Eu falei pra vocês o quê? Que eu ia dar o show. Concluí a missão. Gostaram do show, galera? Remember that yesterday I said he wanted a brawl and I said it was going to be a show. So, did I give you guys a show or what? The grappling was phenomenal. It seemed like he had no answer for it. There was a lot of control time. Was that because you were worried about him getting back to his feet? O grappling foi perfeito. Você dominou ele o tempo todo. Você controlou ele o tempo todo porque você não queria que ele levantasse mais? A gente pegou a luta faltando 20 dias, mais ou menos, 15 dias. E a gente sabia o poder de nocaute de Derrick Lewis, né? E a gente seguiu uma outra estratégia. Você vê que eu não fui afobado para poder entrar na queda, né? Para poder fazer o grude. Esperei o time certo, porque o perigo era a mão dele. Mas você viu que eu fui tocado, não senti nada. E para dizer para a galera aqui que eu luto 5 rounds, mostrei para todo mundo que eu luto 5 rounds. Tô bem, a próxima luta quem quiser. E já vou pedir nomes aqui já. Quero lutar contra a Ciro Gani aí. Pode ser na França, pode ser em Salvador. Pode ser onde for. Eu tô pronto, e eu falei, eu cheguei pra ficar, eu não quero ser mais um, irmão. É Deus na frente, e burro na cabeça, massa no chão. You know, we were worried, we knew that he has a heavy hand. You would have 15 or 20 days to come up with a strategy for this fight. And, you know, we were able to do that and keep him down and avoid his right hand. I was touched, and I didn't really feel it. So, and I'm going to call out a name here. I want Ciro Gani. I'll fight in Paris. We can do it in Salvador, wherever. I'm ready. Let's do it, Ciro Gani. Ciryl Gane, there it is. That's a call out and a half. Well, congratulations, Jailton Almeida. That was an extremely dominant performance. Thank you, Bisping. Quero dedicar essa vitória para meu pai aqui, que está comigo hoje. Veio a primeira vez no UFC e veio dar um show. Vem cá. Eu vou levar o legado desse cara aqui para o mundo conhecer e tô levando. Meu pai, te amo. Minha esposa, Dandara, te amo. Minha mãe, minha família toda. Se não fosse vocês e meus amigos ali também, eu não estaria aqui hoje. Estou muito feliz. Obrigado, São Paulo. I want to dedicate this fight to my dad. This is his first time at the UFC, and I'm going to take this guy around the world to my wife, my family, everyone. I love you guys, and thank you, São Paulo. Ladies and gentlemen, show your appreciation for Brazil's own Jailton Almeida.